Oh, chefe, desculpe lá. Desculpe lá. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje temos aqui um vídeo um bocado diferente. Primeiro temos aqui o Amável, que é um bocado diferente. É raramente está cá. Muito claro. Realmente foi. Já há algum tempo já. Ora bem, falando de coisas sérias agora. Amável, não é sério, por isso não vale a pena falar nele. Temos aqui um clássico. O pessoal tem pedido clássicos e eu já andava para trazer aqui um clássico há algum tempo. Aliás, eu já filmei esse carro, mas não vamos falar nesse vídeo que foi um desastre. Temos aqui um Austin A30. Há muitos menos, mas este chama-se mesmo A30. Opa, eu não tenho muito a dizer deste carro, porque eu não sou aqui um expertise de carros clássicos, mas tenho a dizer uma coisa, que eu vou conduzir este carro, o dono deu-me as chaves do carro e disse, vai lá, dá uma volta. Eu acho que ele não sabia onde é que estava não, a meter. Não, eu quando disse, dava-se a vida, ele tem noção do que deu. É. Por isso, pessoal, este carro quase nem cabe uma pessoa lá dentro, quanto mais três, 5, porque estamos três, está ali o da besta. Boa. Por isso, nós três vamos dar uma volta neste carrito de 38 cavalos, Vamos ver se ele pode com 3. Vai passar 38, vai passar mais 3 ou 4 lá. Ora bem. Vambora? Vambora. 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 Ora bem. Cá estamos nós e o nosso Swan. É o ar-condicionado. Não sei se eles conseguem ouvir bem, mas espero bem que sim. O ar-condicionado está ligado, está muito bom. Cá estamos nós, três macacos aqui dentro deste carro. Josué, Amável, ele e o André ali atrás. Estás bem confortável ali, André? Espera-se um bocado aberto. Ah, mas é hábito teu, João. É hábito. Ora bem, o que é que nós temos aqui então? Um Austin A30. A30. Só há para aí 10 em Portugal. Exatamente. Pronto, A30. Mas A30. A única coisa que há A30 neste carro é a A38 cavalos, com direção a Labraço. Motor 1000, cilindrada 1000. Exatamente, isto do que eu sei tem o mesmo motor do Mini, não é? Mini. Antes que alguém diga alguma coisa, eu não estou a usar cinto de segurança porque não tem. Realmente não há. Não tem. O mais engraçado deste carro é mesmo o tamanho do carro em si e os piscas. Pôr o braço fora, olha, vou ver à esquerda. Pois é, opa, este carro, como eu já tinha dito, eu já filmei este carro, é bastante engraçado, claro que ar-condicionado, grilo, grilo. Este carro é de 1958 e 51. 51. Eu andava nos tomates franceses ainda, tal e qual, Jesus. Tem quinta, quer dizer, tem 4 mais atrás. Nunca pior, um carro de 51, parece que não. 1951. E este está em muito bom estado e está à venda. Pois é, ou seja, queres comprar este carro, opa, recomendo. Queres usar este carro no dia a dia, recomendo. Mas não andes muito longe. É, vou muito longe, não convém, não convém risco, muito. Não esta redução à patrão mesmo. Isto é caixa digna de um street race mesmo. Opa, eu já trouxe um Mondeiro, que eu sou um conhecido, muito assim caixa à patrão caixa. Mesmo. Pois, Amável, agora vais dar aqui a tua opinião sobre o carro. Que eu trouxe para este vídeo, o pessoal tem andado a dizer que deixamos os meus vídeos é assim. Por isso, papá, porque não fazer aqui um favor ao pessoal, trazer mais um. Fazer mais um, só para não haver mais dúvidas. Ora bem. Bom, a bola aparece mais um vídeo do Paulo. Isto é mesmo. Ai, isto não. Eu sei que eu parei numa subida. Isto aqui. Há uma carrinha atrás. Abre isto. Temos uma carrinha atrás. Abre isto. 10 horas. Ó chefe, desculpe lá. Desculpe lá! Não, eu só fui mesmo porque eu só olhei para trás e olho uma garrinha atrás, meu Deus! Ora bem, dá aí a tua opinião então sobre o carro. Ora bem, a nível de segurança é muito seguro. Seguro. Trava de uma roda. Trava de uma roda. Significa... Ah, estou a brincar, trava das duas. Trava das duas. Ele está a gozar. Estamos a brincar um bocadinho. A nível de conforto é o básico para a época. Não é mal, não está mal. Os bancos estão minimamente restauradinhos. Não, o carro em si não há nada a apontar do carro. Nada.
estamos a falar, o motor é, lá está, é o 1000, do Mini 1000. Do Mini 1000. Tem ali uma mala. Que cuidado. Uma mala. Uma mala. Bastante uma mala simpática. Simpática, por acaso é. É maior que a do carro da minha namorada e o carro dela é 2011. Por isso. Ligas, estava a pôr as malas à porta de casa hoje. Olha, as malas nunca viam na mala dela. Neste caso, certeza. Já me entendes. Opa! Direção assistida não existe. Nada, abraço. Cintos de segurança não existem. Opa, ar-condicionado calhar... também não existe. Sofagem também não existe. Tem um carro de 51, não é? E agora acabo de passar uma DT. Ui! É agora! Ah, estou a brincar. Opa, isto é mesmo carro daqueles que tens os acordes assim um domingo com um sol do caralho, queres dar uma volta com a mulher e vais lá por lá fora. Até à Foz. Isto aqui, esta bandeira aqui, inglesa. Exatamente. É bom, né? Isto é um puro British mesmo. Isto é um British mesmo. Opa, André, o que é que tens a dizer do carro? É um carro. Ora bem, tem 4 rodas, não é? 4 rodas, um volante. Não se anda à chuva, quer dizer, é capaz de entrar um bocado de chuva por estes. É um carro digno de competição que tens estado sempre a trabalhar com a caixa, não é? É digno de competição mesmo. É um verdadeiro clássico. É um verdadeiro clássico, sem dúvida. Velocidade apontada aqui no quadrante é de 110, mas não aconselho a passar dos 60, não é? Dos 30. Dos 30, exatamente. Isto é mesmo carro para dar a volta, aliás, isto pode andar na autoestrada. Exatamente. Então, acho que é um 1000. Acho que sim. É um 1000, mano. Eu não atino a terceira, mano. Isto costuma ser crónico é nos outros, é a terceira. Isto é tipo onda. É onda, a terceira é sempre crónica. Terceira é sempre crónica. Sempre crónica. Mas, ah, mano, eu não tenho muito a dizer e o pessoal se calhar vai pensar, este gajo vai filmar num carro clássico, nem falar sabe, nem falar sobre um carro sabe. Ah pá, eu quando não sei nada de carro. Quando pegas num clássico nunca vais saber o que vais falar, o pessoal tem de ter noção que eu não percebo nada de carros. Exatamente. Vocês ainda não entenderam isso? Exatamente. Pelo amor de Deus, eu não percebo. É um cepo autêntico. É literalmente, não percebo nada de carros. Autêntico. Eu sei o que é uma embreagem. E aliás, até prefiro carros automáticos para não ter que fazer embreagem mesmo. Não sei, estamos a fazer trânsito, nunca pior. Opa, o pessoal, desculpa, é um clássico. O pessoal até curto. Este é daqueles carros que é um motor 1000, mas é para caralho. Exatamente. Por isso, é isso. São só 38 cavalinhos a compensar as 1000 de cilindrada. Ainda bem que, opa, este hoje até está a correr bem, porque toda a última vez que eu filmei este carro, foi na altura que eu ia fazer vídeos em inglês, vim cá a Portugal, e aproveitei, um amigo tinha este carro e a gente foi filmá-lo, estava a chover que se tolha, o carro ficou sem bateria. Sério? Essa história não sabia. Foi mesmo engraçado. O que eu adoro mais neste carro é não ter de se usar cinto de segurança. Exatamente, tu que adoras usar cinto de segurança. Eu adoro usar cinto de segurança. Fala. E, ora bem, pois é. Não se tem de usar cinto de segurança neste carro. Neste como carro. Tu sabes, dá o pisca para a direita. Para a direita mesmo. Põe a mão de fora, moço. Está aqui, está ligado, olha aqui. Olha. O pessoal será que consegue ver daqui? Será que consegue ver? E depois eu mostro, não há problema. Mas não deixa-me ter aqui o pato para mim. Vamos ver quanto é que ele dá de ponta agora, vamos fazer aqui uma crepe. Nem mal. Não faças isso, pô. Não faças isso. Nós travámos, o carro parece que vai pôr só para o lado. Eu não te disse que estava uma roda. Ai senhor! Ai Jesus! Olha, isto é muito top! Só trama de uma roda! Ai meu Deus! Ai, eu tentei olhar para os espelhos, mas os espelhos estão no capô, que ainda tem um! Tem já um! Tem um só! Ai, não, mas é assim céu. Mesmo! É? É? Não, porque não é. Ele não tem a base está direitinha! Ai Jesus! Oh, só mesmo nós para estar a filmar um vídeo destes! Não é? Que melhor se faz numa terça-feira à tarde! Exatamente! Da semana! Pega-se um Austin! A 30 e volta para a estrada. E volta. Fixe, era pegar num carro clássico e ir para o centro do Porto. Isso é que é. Quantos likes para este vídeo? Para fazermos isso? 300, vamos arriscar nos 300? Ou achas que é pouco? Mais IVA. Mais IVA. Estamos para os 400. Vamos apostar nos 400. É? E tu, quantos likes para este vídeo? 500. Então pronto, é o André, não é? André, o André disse 500. Vamos para os 500. Se atingirmos os 500, vamos levar este carro até à Foz. Este ou outro? Este é outro. Também carros clássicos, não é? Exatamente. Mas tem que ser um carro assim, pelo menos com um triplo da minha idade. No mínimo. Eu como tenho 40 anos. Exatamente. Não faz tu. Ora bem, tenho de dar a volta outra vez e está uma carrinha atrás de mim. Puta. Faças pontos da minha alma, que eu não tenho culpa de ser velho.
e ele olhar para mim como quem diz, ó chefe, eu só quero trabalhar, sai da frente. Ora bem. Pessoas, isto é normal, as pessoas devem estar a pensar, pô, vocês passam sempre no mesmo sítio. É que não convém andar para muito longe com este carro. Não, é assim, jeito, exatamente. Não. A gente anda aqui a dar umas voltitas, nas mesmas ruas. Porque... Agora a segunda foi em casa. Segunda e primeira, ah ok, a primeira já está. Vamos lá. Não é muito difícil não, conduzir. Aí está. Parece um Supra. Abre isto. Espetáculo. Por acaso, olha, a minha pisca ligada. A minha experiência não faz, não é automática como os danos. A minha experiência de conduzir este carro, vos digo, o carro não é assim tão difícil de conduzir como o pessoal pensa. O pessoal olha para carros antigos e pensa logo, isto é o fim da linha para conduzir, não sei o que, não sei o que mais. Não, por acaso não. Este é, por acaso, é muito, muito fácil de conduzir. Pá, se vou conduzi-lo outra vez, se calhar é melhor não. E é isso. Vamos acabar aqui o vídeo então. Vamos lá embaixo. Aonde tu aí? Lá em baixo, aquela que acabar ali na coisa. Acabámos aqui. Acabámos aqui. Aqui mesmo dentro do carro. Dentro do carro. Já uma terceira, mas já atrás primeiro, como falou gosta de ver. Fazer burnout mesmo. Leiro, é releiro ou não é? É fazer burnout. Pessoal, já sabem, subscrever, pôr like neste vídeo, deixem aí um comentário o que é que vocês acharam de vídeos clássicos, uma cena de vídeos clássicos aqui no canal. O que é que vocês acham disto? Opa, eu não acho que é boa ideia ou não é, eu não tenho muita boa certeza, mas só para dar... E dizer ao pessoal que tem um conhecimento de carros clássicos aqui em Talavera. É, se tem um carro clássico que queres que o PJTCR filme, pá, eu não me aconselhava, mas pronto, vocês é que sabem. Manda mensagem. Para derreter, a gente derrete sempre à vontade. Manda mensagem para o Paulo. Já sabem, seguir-me no meu Instagram, ponho sempre lá novidades, ou não, Paulo_JTCR, pôr like na página do Facebook, PJTCR, temos novidades em breve sobre o carro de Rico, por isso ficar atentos, por favor, no teu Instagram. Novidades as grandes. Instagram, qual é o Instagram? Eu não sei, é difícil. É sem underscore, sem nada. É Amável Ferreira. Amável, isto espetáculo. E o teu André já agora? André R.S. Costa A. Ele tira umas fotos do caraco. Eu vou deixar o link na descrição, não se preocupem. O dono deste carro, eu não quis vir. O moço também está a trabalhar, alguém tem que trabalhar, não é? Trabalhar para manter isto, não? Ora bem. Não soubemos gastar. Não, viemos gastar a gota, ele está lá a trabalhar para ele, ora bem. Eu vou deixar o link dele na descrição também, do Instagram, que ele também tira umas fotos altamente. E quem estiver interessado em comprar este carro, ou se és um colecionador, entrar em contato com ele, porque melhor do que ele, para dar detalhes do carro, não há ninguém. Pessoal, já sabem, se curtiram este vídeo, deixem aí o vosso comentário e a dizer altamestes. Altamestes. Ou se não curtiram, mas digam na mesma, altamente. Só para ficar bonito. Não, se não curtiram, digam. A gente aceita as críticas todas. Gente, Paulo, não é? Críticas construtivas. A gente aceita sim. O que dizer que são uma merda e por aí fora, isso aí a gente dispensa. Vale a pena. E rumo aos 50 mil. Tchau aí.